5h27 da manhã. Zerado nos aplicativos. Vamos dar início aos trabalhos aqui, ó. Acabei de ficar online na Uber. Vou ficar online também na 99. Beleza? A trip já tá zerada. E vamos lá pra mais um dia, graças a Deus. Esperar a primeira corridinha do dia. Depois de recusar um monte de corridinha curta, vou nessa aqui mesmo. 1,48 km. Não tá dos bons não, viu? Mas ao longo do dia nós vamos consertando aí. Já tô 15 minutos parado, então vamos nessa mesmo. Corrida de R$40, então já vai ser aí 10% da minha meta, né? Então tá bom. Bom não tá, poderia ser melhor, mas pra começar os trabalhos nessa terça-feira, tá bom. Cheguei aqui no Butantã já, tudo parado já pra esse lado aqui da Zona Sul. E a 99 apareceu um dinâmico aqui, hein? Então vamos ver se consigo pegar alguma coisa no dinâmico da 99. De preferência sentido norte ou leste, né? Porque sentido sul vai estar tudo travado. Vamos ver o que nos aguarda aí. Por enquanto tá um diazinho enrolado, viu? Tocando só as corridinhas ruins aqui. Olha, comecei 5h30. Em uma hora, mais de uma hora, fiz uma corrida só, R$40. 99 também não tá mandando nada que preste. Tô só parado aqui do lado da USP. Vou bater uma lata aqui pra ver o que aparece. Terça-feira geralmente já é um dia mais complicado, mais difícil, né? Mas vamos atrás da nossa meta. Daqui a pouco toca boa. Que não é essa. Tocando pra Congonhas, mas nesse preço ainda não. 34 minutos, R$26. Tá pagando 40 horas, mas muito pouco. Da maior hora de pico. Acabei de pegar uma de 16 ali pra Leopoldina. Aqui do Butantã pra Leopoldina, 99. Mandaram mensagem aqui, ó. Por favor, entrar dentro da BMW. Concessionária da BMW. Vou mostrar pra vocês. Por enquanto, ó, em 2 horas de serviço, R$65. Muito, muito, muito abaixo da média. Mas é isso, né? Sem desespero, vamos na calma. Daqui a pouco começa a fluir. Bora lá entrar dentro da BMW junto comigo. Primeira vez que eu vou entrar dentro de uma BMW. Concessionária, né? Olha quanto sonho que tem aqui, meu amigo. Não, BMW é meu sonho de consumo, galera. É meu sonho de consumo. Um dia nós chegar lá, né? Nós trabalhamos pra isso. Deus abençoe. Bom dia, tudo bom, amigo? Foi a Giovana que pediu, né? É, Giovana, é. Grisele. Não, que é Giovana. Ah, Giovana? Giovana. Lá pra portaria Camila? Certo. É. Isso mesmo, bora lá. A saída pro mesmo, lugar. Isso mesmo. Tá certo, beleza. Só carrinho barato aqui, né? Aqui é. Essa é minha. É? Ô, oh, show de bola, hein? Parabéns. Deixa pra revisão aí. Essa é a... X3. X3. Muito linda, hein? É tudo bem parecido. É verdade. X3. É, eu imaginei que fosse a X5. Só aumenta um pouco o porte. É maior zona, né? A X6 também é a mesma coisa. A X6 tem um formato um pouco diferente. É, né? Ela é meio cupê, assim, sabe? Ah, sim. Ah, mas é. X5, X1 e X3 é tudo o mesmo formato, só aumenta o tamanho e a roda, né? É, eu acho muito bonito. É uma revisãozinha. Cara, né? Cara. Nossa, imagina. Tá tudo bem, vai trocar a pastilha de freio dianteiro. É. Filtro de óleo, né? Óleo do motor. Ah. E o filtro do ar-condicionado. 5 pau. 5 pau. Nossa, uma revisãozinha básica, né? Básica. Básica. É, mas assim, eu fico 10 mil quilômetros. Se for dividir 5 mil por 10 mil quilômetros, sim. Isso dá uns. Quanto tempo que eu fico? Pra fazer rodar 10 mil? Praticamente um ano. Um ano, né? A gente roda pouquinho, né? É. Mas mesmo que seja em 6 meses, vai. Vamos supor, que é o normal, né? Seis. Não, 10 mil quilômetros em 6 meses, não, né? 10 mil quilômetros, quanto tempo a gente demora aí? É, geralmente é 6 meses. 6 meses, né? 6 meses. Quem usa pouco, né? Na verdade. Quem usa de boa, só pra ir trabalhar. Sim. Só pra ir trabalhar, tá? Por mês de manutenção. Não é barato, né?
tava com a Tiguan, não vou dizer que não tinha revisão de 5 mil. Mas a Tiguan também tava ficando cara. Caro, né? A última eu paguei 3 mil. 3 mil. Aí eu falei, ah, bom, deve ter trocado algum pouco. Era o básico. Era o básico também. Filtro. Tá saindo quase o mesmo preço de uma BMW, né? É. Não muda muita coisa, não. Tiguan é um carro legal também, mas... É, legal. Não dá pra comparar a moto, né? Não era aquela R-Line, era aquela 1.4, né? 1.4? É, então é um motor fraco. Sim. O carro é pesado. Esse aqui já é 2.0. Esse já é forte, né? 2.0. É uma máquina. Muito linda. Essa aí, não, então essa que eu tô agora é 2.0, mas ela é... Ela dá 250 cavalos. 250? É forte, né? É forte. Anda bem, né? Na estrada é uma delícia pra dirigir. Voa, né? 250 cavalos é... Faz de 0 a 100 em 6.9. É. E um carro grande, né? É blindado, não? Não. Geralmente é blindado, aí fica mais pesado ainda, né? Eu nunca tive carro blindado, né? É. Na verdade, eu nunca dirigi um carro blindado. É. Falar que é... É, geralmente é muito mais pesado, né? Esses carros pra mim são mais caros mesmo. Sim. A manutenção. Verdade. Mas o pior, o mais caro de todas é a Audi, viu? A Audi é mais cara ainda. Imagina. Era uma pancada no bolso. É. A BMW é legal porque a chave dela, ela te dá todas as informações, né? Ela sim. Te dá todas as informações do que precisa ser feito. Então, você não chega lá e o consultor fala, ó, tem que fazer isso, aquilo, fazer isso, aquilo, porque tá. Não. Ele acusa. Olha, precisa trocar o óleo, precisa trocar a pastilha. Isso é bom, né? Você já vai lá sabendo tudo que tem que fazer. Tipo, um cara não vai fazer nada mais, né? Tudo bem que o que ele acusa já é caro, mas. Nada mais. Sim, verdade. Os caras inventavam as coisas lá. Aí você fala, como é que você vai saber? É, você não entende, você não faz aí então, né? Ué, a máquina acusou lá e tal, e eu falo, bom, vai. Aqui. Já tomou café aqui na padaria? Não, nunca tomei não. É gostosa a padaria. É boa? Essa Camila. Camila. Tem jeitinho, sabe, pessoal? Ah, bem legal. Aqui eu nunca vi não. Faz um ano que eu já tomo. Todo dia eu tomo. Todo café. Dia vem aqui? Todo você dia. Trabalha por aqui mesmo? Trabalho ali no hospital SBC ali na. Ah, sei, aqui na frente. Na frente ali. Sei. Já vem aqui, toma um café e vai lá pro plantão. Todo dia. A pessoa já conhece, eu já entra, o pessoal já. Já sabe até o que você quer, já né? Sabe, já sabe. A mesma coisa. É. Se eu tiver que mudar, eu tô lascado. Juro, aquelas amigas, eu tenho é de vidro, né? Ah. Aí eu vou estacionar o carro, aí elas já vão pedindo. Quando eu chego lá, já tá pronto. Já tá pronto. Só senta e vai tomar seu café. As meninas bacanas. Ah, legal demais, hein? Aí você cria uma amizade já, né, pessoal e tal. Aí no final do ano teve um... caixinha de Natal. Aí eu dei um dinheirinho pra elas. Elas ficam todas felizes. Cara feliz, né? Todo mundo imagina. Dá dinheiro. Então, pô, no final do ano acho que foi gordo pra elas. Aham. Uhum. E você trabalha até que horas hoje? Ah, hoje eu vou até umas 5, 6 da tarde. É 12 horas. Ah, você começou 5 da manhã? Comecei 5 e meia. Hoje eu comecei um pouco mais tarde, geralmente eu começo mais cedo. É pra nós assim, tem que ser 10, 12 horas. Pra... Senão não rende, né? Senão não rende, não. Trabalhar bastante. Você for. Geralmente seis dias na semana, folga no rodízio. De vez em quando folga no domingo também. Aqui mesmo, né? Valeu, chefe, uma ótima semana aí, viu? Também. Obrigadão. Tem que sempre olhar. É, pode ir lá. Pô, já vim a gente boa, hein, galera? Vocês viram? Gente boa, humildão. Trocou uma ideia. Tem logo a X3, né? Nave, hein? Eles vinham falando que ia ser um de consumo. Mas 5 mil a revisão, vocês viram aí? Não é pra qualquer um, não. O bagulho dele é louco. Mas é uma nave, né? Mas muito caro, né? Mas é um sonho também, né? Então é isso. Mas o que é caro é. Mas
Mas é da hora, eu já dirigi uma BMW já. Quando eu trabalhava na oficina, a gente manobrava os carros, levava pra... entregava pra clientes, essas coisas. Meu, você é louco, é muito, muito bom. Muito da hora mesmo. Cheio de botão, você pisa nele, o câmbio, tudo é muito da hora na BMW. Aí lá tinha Audi, tinha BMW, tinha Jaguar, já dirigi, mas acho que de todos eu preferia a BMW. Lógico, se eu tiver um Audi um dia, eu vou adorar, né? É isso, já peguei mais uma corridinha aqui, vamos pra próxima. Acabei de finalizar mais uma aqui, ó. A Natura. Aqui no finalzinho da Anhanguera. E o trânsito pra Zona Sul, galera, tá infernal, hein? Ainda bem que eu peguei contra-fluxo aqui, ó. E é o que eu quero continuar fazendo. Pegar só contra o fluxo. Apareceu aquele dinâmico, monstro. Mais dois. 94 até agora, hein? Tá bom, tá bom. Um quarto da meta tá praticamente garantido. Vamos correr atrás desses 300 agora. Sigo aqui com aqueles R$94, 8,25 agora. E acabou de tocar uma corrida que eu ainda tô pensando se vou. R$70 em 1h20. Joguei no Waze aqui, deu 1h20. A Uber deu 1h10. E isso tem grande chance de aumentar ainda, né? Mas eu acho que eu vou, porque as corridas que tá tocando aqui, meus amigos, triste. Tá tocando as corridas tipo R$35 em 1h, R$45 em 1h. Então, horríveis. Então essa de 70 em 1h20 tá ruim, falar a verdade. Mas como as que tá tocando tá pior ainda. Então eu vou arriscar ir pra lá. Não queria ir pra Zona Sul, não queria enfrentar esse trânsito, mas eu vou. Quando eu chegar lá, já vou estar com 170, né? Então faço mais uma ou outra lá, já tô nos 200. Então vou encarar, vamos pra cima desses trânsitos aí. 8h26, vou chegar lá 10 horas. E olha lá. Vou pegar o passageiro aqui agora. Acabei de chegar aqui no Jabaquara, ó, 9h44 e estou com 164. Valeu muito a pena ter vindo nessa corrida. Deu 1h15, menos do que eu imaginei, menos do que o tempo proposto ainda, né? Então foi bom, valeu a pena. Se eu não tivesse vindo, eu ia me arrepender. Quero ver se eu acho um lugarzinho para tomar um cafezinho preto aqui, para dar uma acordada. E vamos aguardar a próxima corrida. De preferência uma corrida longa, né? Tá bom, ó. Antes das 10, já tô com 164. Daqui a pouco nós já fechamos os 200, aí já chega na metade da meta, né? Ó, 32 em 41 minutos. 43 a hora, 2 km. Posso me arrepender, mas não vou não. Quero uma melhor que essa. Pegar a corridinha agora lá pro paraíso. Valeu a pena, hein? Eu sei que valeu. 10h30 e já fiz metade da meta aqui, ó, graças a Deus. 197 em 7 corridas. Acabou de tocar uma de 21. Ó, essa mesma corrida. E abaixou agora. Mas vou esperar uma melhor. Tô com essa lá pra Santana. Agora 10h30 vai ficar bem, bem fraco, né? Vamos ver se eu consigo pegar uma corridinha. Tô aqui na... do lado da Paulista. Pode ser que venha alguma coisa boa. Esperar só mais um pouquinho. Metade da meta já concluída, hein? E o KM tá bom também, ó. 194. Mais de 2 o KM. Finalizei mais uma aqui, ó. 218. Aqui no Itaim Bibi. Começou a chover, hein? 11h20 no Itaim Bibi. A probabilidade de tocar uma corrida é muito, muito escassa. Muito pequena, mas vamos manter a fé, né? Deixa eu ver onde eu saio, pra não pegar errado. Mas tá bom, 11h20, 218. Queria pegar alguma coisa sentido norte. Vamos aguardar. Pressão da 99 aqui, ó. E, meu, lavei o carro ontem. Choveu. Aí, como o carro é preto, vai parecer que ele tava enterrado ou tava sem lavar faz 20 dias. Meio-dia e 6. 237 que eu fiz até agora. Tava só nas curtinhas aqui. Peguei 3 Comfort seguido, curtinho. Aí peguei uma da Indrive aqui, ó. O cara jogou 50, eu joguei 55. Lá pro extremo da Zona Sul. Vamos mandar marcha. Tô indo pra lá já. Se a Uber não tocar nada melhor, eu acho difícil.
Vamos nessa mesmo. Que era uma corrida da Endrive, virou um particular e de volta. Assim que eu cheguei no destino lá, o cliente cancelou achando que eu não ia. Aí quando eu cheguei, ele perguntou se dava pra levar ainda. Aí fechamos nos mesmos valores, R$55. Só que o bom é que eu não vou pagar R$5 pra Endrive, né? Aí ele falou que só vai na mãe dele e voltar. Ele falou se eu consigo esperar 5 minutos. Aí eu, opa. Aí dos 55, fechamos nos 50 pra ir, 50 pra voltar, cenzão. Aí parei no posto aqui que ele foi fazer, sacar o dinheiro ali, ó. Tô há 8 minutos. Bom demais. Valeu, chefe. Obrigado. Destravou, hein? Obrigado, hein? Obrigado. Valeu. Já tô de volta no Itaim Bibi e... cenzinho, hein? Cenzinho rapidão. Já vou botar aqui na carteira aqui. E já peguei mais uma aqui, ó. Vamos que vamos. Agora vou de Uber. Aqui no Hotel Ibis. Olha essa paitaquera, R$56. Acabei de fazer uma corridinha aqui da Uber. Pedi pra recalcular, ela me pagou R$5 a mais, ó. Essa corrida aumentou 5 minutos, ela me deu R$5. Aí quando aumenta meia hora, ela não aumenta nada, fala que tá certo. Vamos ver quanto eu tô aqui agora, então, na Endrive. 252. Com mais aqueles R$100 lá do particular, que foi rapidão. Então, 352 e já tô direcionado, tá? Direcionado já, ó. Direcionado já pra tentar pegar uma pra casa. 2 horas agora e tô aqui na Leopoldina. Acabei de pegar a saideira, hein? Muito provavelmente vai ser a última do dia. É... 2h26 agora. Com essa, acho que se não bater 400, eu tô quase. Partiu Perusa agora, do lado de casa. Vamos que vamos. E aí, pessoal, 3 da tarde. Acabei de finalizar mais uma corrida aqui no cemitério de Perus. Com essa, já bati minha meta, né? Então já tô indo pra casa. Aí... a passageira tava conversando comigo aqui, né? Ela contou uma história que eu queria compartilhar com vocês, né? O falecido era amigo dela. Aí falou que ele trabalhou a vida inteira, né? Faleceu com 65 anos. Aí ele trabalhou a vida inteira, se aposentou e continuou trabalhando ali, né? Mesmo estando aposentado. Ela falou que quando foi agora em janeiro, ele parou de vez de trabalhar, né? Em janeiro. Aí hoje é dia 14 de maio e faleceu. Faleceu. Você vê, ficou 5 meses aí só, sem trabalhar e faleceu. Vocês veem como é a vida, né? A vida é um sopro, a vida é isso aqui, ó. Passa que a gente nem vê, a gente não sabe como que é o dia da manhã. Eu tô indo pra casa, tô a 10 minutos de casa. Se Deus não me guardar, não me proteger, eu não vou nem chegar lá, né? Mas ele vai me proteger. Então é... tipo, a gente tem que saber aproveitar a vida. Tipo, não só trabalhar, saber viver também. Saber viver, estar com as pessoas que a gente ama. E a única vez que eu vim nesse cemitério também foi nesse ano, foi quando o pai do Sebastião faleceu. Então isso é a prova que a gente tem que estar com as pessoas que a gente ama. A gente tem que valorizar as pessoas que a gente ama, porque a vida é um sopro, a gente não sabe o dia de amanhã. As pessoas que a gente ama tá aqui e amanhã pode não estar, né? Então valorize as pessoas que te amam, valorize seu pai, sua mãe, né? As pessoas que verdadeiramente gostam de você ali. E é isso. E só a título de curiosidade, eu fiz, ó, R$289,87. Fiz R$8 na 99 e fiz aqueles R$100 em particular, né? Na Endrive eu não fiz nada porque o rapaz cancelou e nós fiz aquele bate e volta lá de R$100. E rodei 189 km, beleza? Agora eu vou pra casa, que eu tenho um vídeo atrasado pra editar. E vou ficar com a minha nenenzinha um pouquinho, né? Que o papai já tá com saudade. Então é isso. E é, eu tô pretendendo voltar mais tarde, né? Mas por enquanto é isso, minha meta tá batida. Se não voltar também não tem problema. Porque na minha vida de ser adulto a batata é 10 conto, mano. Que isso. Difícil, hein? Pô, galera.
finalizando o vídeo aqui, finalizando a edição, né? Rapaziada veio pra cá, o Sebastião, o Lucas. Fizemos a noite do hot dog hoje. Estamos aqui na resenha. Aí eles acabaram de ir embora. Tô terminando o vídeo e vamos descansar pra partir pra mais um dia, né? Valeu quem acompanhou. Tamo junto e até o próximo vídeo. Se você chegou até aqui, comenta hot dog. Valeu, tamo junto.